Olá, criançada, tudo bem com vocês? Eu sou Emerson Morvan e estou aqui hoje atendendo a um pedido muito especial da Aline, minha amiga querida que eu gosto muito. Vamos falar dos festejos juninos, vamos contar histórias, vamos cantar histórias, vamos mergulhar na história. É isso mesmo. E a nossa história começa assim. Vou lhe contar uma história da Casa Amarela. Lá não existe porta, nem também janela. Para acessar essa porta, use a imaginação. Vou te contar uma história, a história do São João, a história do São João. E a história de hoje se passa no tempo de Herodes, na antiga cidade de Herodes, também chamado Antigo Reino de Herodes. Há muitos e muitos anos antes de Cristo, algo muito marcante aconteceu. E esse acontecimento, que eu vou chamá-lo de fato histórico, ressoa até hoje, não só na comunidade cristã, mas em todos os lugares do planeta Terra. É isso mesmo, em todos os lugares do planeta Terra. Alguns chamam de festejos juninos. Outros chamam de lenda da fogueira. Mas cá entre nós, eu gosto mesmo é chamar de São João. Isso mesmo, São João. São João. O que é que vocês lembram quando a gente fala a palavra São João? Eu logo me lembro dos quitutes, da canjica, da pamonha de milho, da pamonha de carimã, do milho cozido, do milho assado na fogueira, do mingau de tapioca, de tantas gostosuras feitas com gin e papo. Tem muitas outras coisas. Amendoim cozido, quentinho. Quem é que resiste ao amendoim? Quem é que resiste? Me diz aí. Mas vamos ao que interessa. Vamos falar do São João, vamos falar dos festejos juninos e como é que essa história se perpetua até hoje e aconteceu lá no antigo reino de Herodes. Vou falar de duas comadres. A primeira comadre é a comadre Maria. Comadre Maria, casada com José. José, o carpinteiro que futuramente iria se tornar o pai e a mãe de Jesus Cristo. Isso mesmo. Você sabia que comadre Isabel, comadre Isabel era muito amiga da comadre Maria? Nas terras, no reino de Herodes, lá antigamente, as duas estavam conversando e as duas engravidaram ao mesmo tempo. Só que comadre Isabel e comadre Maria estavam conversando como era que uma ia avisar a outra que o filho ou a filha, já que lá naquela época a gente não tinha exames para saber se era menino ou menina, iria nascer. Imagina como é que a comadre Isabel ia avisar a comadre Maria que o seu filho ia nascer. E logo a comadre Isabel teve um estalo. Olha, comadre Maria, vou lhe dizer uma coisa. Quando o meu filho ou a minha filha nascer, eu vou armar uma fogueira enorme, bem grande, e acendê-la. E lá no topo eu vou colocar um boneco, se for menino, e uma boneca, se for menina. E assim, comadre Isabel fez. Com o passar dos dias, dos meses, ela logo deu à luz a João Batista, que mais tarde viera a ser um dos apóstolos de Jesus. João Batista era bem mais novo do que Jesus. Nasceu primeiro, novo em meses. E João Batista nasceu. E o que é que aconteceu? Comadre Isabel mandou erguer uma fogueira enorme
E lá em cima colocou um mastro e um boneco preso nele. E na noite seguinte, a fogueira começou a queimar, queimar, queimar. E comadre Maria viu ao longe aquela fogueira e disse: pronto, nasceu o filho da comadre Isabel. E eu vou lá, vou visitá-la. Chegando lá, as duas se abraçaram. Comadre Maria deu as boas-vindas a João Batista. Entrou por uma porta, saiu pela outra. Quem quiser que conte outra. Se foi isso mesmo que aconteceu, não sei. Pesquisem, leiam, viajem, mergulhem nas histórias, porque ela é uma fonte rica do conhecimento. E para todas vocês, crianças, um feliz São João. Um beijo do Emerson para vocês.